gente tá mais na parte de decoração. Gente, o meu dinheiro da reforma é uma loucura, porque assim, às vezes tem reforma no meio da decoração e às vezes já tá tudo terminado, a gente volta pro quebra-quebra. Mas enfim, então quando eu digo diário da reforma, vocês sabem que vai ter decoração, e quando eu digo diário da decoração, vai ter reforma também. Bom, eu vou começar já esse diário com algumas comprinhas. Eu fiz isso em um dos diários. Se vocês não acompanharam, eu vou deixar o link de todos aqui abaixo, a playlist pra vocês acompanharem. E coloquei algumas comprinhas pra vocês e vocês gostaram muito. Então hoje eu vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz no diário anterior, na loja Que Tem Mais, que é uma loja de decoração incrível, gente. Olha, pra quem não conhece, assim, vamos dizer, uma loja que a maioria das pessoas conhecem, que é Imaginário. Pensa numa Imaginário 10 vezes maior e mais barata. Pois é, aqui tem mais, gente. Então, pra vocês terem noção de como eu fiquei louca nessa loja. E, bom, eu fiz algumas comprinhas, então comprinhas tanto pro quarto quanto pra sala. Depois eu vou ter que voltar lá pra pegar coisinhas de sacada, porque, gente, o meu foco era só sala. E aí eu já vou estar lá pra pegar mais algumas coisinhas de quarto e depois o foco pra sacada. Então, vamos lá as coisinhas de sala. E, gente, algumas coisas... Eu perdi a notinha, então tem coisa que eu não sei o preço e tem coisas que eu já sei o preço de cabeça, então fica mais fácil de contar pra vocês. Então vamos começar. Vou começar com uma das coisas que eu tô mais, tipo, apaixonada, que é este unicórnio. Olha que coisa mais linda, gente. Ele é um cofre de unicórnio. Olha isso. E ele é pra sala, gente. A minha sala, ela tá com decorações em tons de prata. Então, por conta das almofadas do sofá e a decoração do rack, vai ter prata. Então, ele tem, acho que ele tinha dourado e o rosa. Mas, pra combinar com a sala, é o prata. E esse unicórnio, ele foi R$49,90. Gente, pra esse tipo de enfeite, é um preço muito bom. E ele tava, acho que R$79 pra R$49,90 quando eu fui lá, que eu peguei a promoção. E acho que ainda deve estar. Gente, agora próximas coisinhas. Olha isso aqui, se não é a coisa mais fofa do mundo. São aquelas suculentas. E não, gente, não são de verdade. São de mentira, imitam suculenta. Eu sou aquela pessoa que não dá pra ter planta de verdade. Porque, gente, além de não ter muita paciência de cuidar, eu não fico muito em casa, eu viajo bastante. Então, eu queria encher minha casa de planta, de flores, mas não dá. Tem que ser tudo artificial porque estraga. E essas suculentas dá tanto pra decorar sala, banheiro, vários ambientes. E olha que coisa mais linda, que perfeita, gente. Eu peguei essas duas, essa com o vasinho quadradinho e essa com o vasinho redondinho. E vai tudo pro meu rack, gente. Vai ficar lindo. Próxima coisinha, que são quadrinhos, gente. Quadrinhos estava, tipo assim, de pirar. Todos os quadrinhos, pelo menos esse modelinho que eu escolhi, todos por R$29,90. Gente, eu fiquei chocada, eu fiz a festa e eu queria levar todos, só que eu não tenho mais parede pra colocar quadrinho na minha casa. E normalmente quadrinhos, gente, você não acha por menos de R$50. É sempre R$50, R$80, R$100 e, gente, R$29,90 é nem R$30. Aí o primeiro desses, esse aqui vai pro meu rack, é esse aqui cheio de cactuzinhos, suculentas. É a coisa mais fofa, gente, ele vai ficar no meu rack. Então esse é o quadrinho de você usar de lado e eu comprei ele justamente pro rack. Bom, vai manter os meus tons da sala, mas vai ter muito verdezinho no meu rack, vocês perceberam, né? Bom, enfim. Aí vai ter mais uma parede de quadrinhos na minha sala, eu decidi. E os quadrinhos que eu vou colocar são lindos, gente. Tudo R$29,90. Tem esse aqui que é um alcezinho e também nessa pegada de tons azul turquesa, tá vendo? Branco. E dessa vez eu peguei todos de moldura branco pra poder fazer nessa parede. Esse aqui escrito suíte, olha que coisa mais linda, gente. Esse aqui que é esse balão, Love is in the Air. Ai, meu Deus do céu. Esse aqui, ó, lar é onde o Wi-Fi conecta automaticamente. Lindo também. E pra finalizar, esse que é um unicórnio, né? Olha que coisa mais linda, gente. Então, eu vou colocar todos assim nessa parede, né? Vou arrumar bonitinho. Vocês vão ver quando eu colocar na parede. E vai ficar muito fofa. Eu não vou falar que parede que vai ser. Onde será que eu vou colocar eles agora? E eu já tenho uma parede de quadro na minha sala, mas na minha sala de jantar. Enfim, cada quadrinho então R$29,90. E também, pra juntar com esses quadrinhos, essa banderola linda de unicórnio, gente. Olha que coisa mais linda. Então você pendura ela assim e deixa ela soltinha. Esse aqui eu não lembro se foi R$15,90 ou R$19,90, mas também foi super barato, gente. E sério, essa loja é de pirar. Eu queria trazer a loja inteira, mas não dá pra trazer a loja inteira. Mas se eu pudesse, eu juro que eu traria. Traria e ainda dividia com vocês. Que era pra eu colocar na minha mesa de jantar.
Mas eu gostei no meu rack, gente. Eu acho que vai ficar mais bonito no meu rack. Ele é esse vaso todo trabalhado. Olha como ele é lindo, tá vendo? Ele tem essas imperfeiçõezinhas mesmo, que é do vaso. E aí eu peguei essas folhinhas verdes e brancas, tá vendo? Ó, parece uma... é umas florzinhas ela, né? Então tem que ajeitar ela aqui bonitinha. Eu peguei dois raminhos pra poder preencher bem. Olha só que legal, gente. Aí você arruma e eu acho que vai ficar muito bom no meu rack. Então vai acabar ficando no rack, então vou ter que encontrar um outro centro de mesa. O que que eu posso colocar na minha mesa, gente? Me ajuda. Primeiro é essas bolinhas de luz, que são a coisa mais linda. E ela liga com pilha, gente. Eu nunca tinha visto assim que liga com pilha. Olha que linda, gente. Ai, é muito amor. E vai pro quarto. Onde eu vou colocar, como eu vou colocar, surpresa. Mas vai pro meu quarto, quarto branco. Também pro quarto, essa moldura, gente, que tava super barata. Se não me engano, acho que era 13. E ela é rose gold. Olha que coisa mais linda. Sério, lá nessa loja tem de tudo que você mais imaginar. O que você quiser, você vai achar lá. Sabe? Gente, o preço é muito bom. Não compensa na 25 de março. Se você gasta de prenda na 25 de março, às vezes você nem acha essas coisas assim tão bonitas. E, enfim, eu achei tudo que eu queria, gente. Aí aqui a última coisa é esse aqui que também vai pro quarto, que é os cílios de unicórnio. Ou seja, são dois cílios de unicórnio. Onde será que eu vou colocar? Vai pro quarto branco também, gente. Tem mais uma compra que é a compra mais amada. Pera aí que eu vou mostrar. Que é a minha cadeira. Gente, isso aqui, eu juro que eu pirei. Quando eu mostrei nos stories, quando eu tinha ido nessa loja, é aquela cadeira Eramis, Eiffel. É, alguns lugares chamam de forma diferente. Eu achei por R$139,90. E eu ia colocar lá na minha escrivaninha, no outro quarto. Mas acabei deixando ela na minha penteadeira e ficou a coisa mais linda. Depois que eu fizer o tour, vocês vão ver. Eu vou pegar ela pra vocês. E, gente, é maravilhosa, é linda demais. Eu fiquei chocada. Então, tipo assim, se você quer uma cadeira dessa, é sempre super caro e você já tem a pronta entrega, né? E aí tem várias cores, mas eu escolhi a branca. Linda, né? É isso, gente. Agora continuamos com o nosso diário, né? Bom, então vamos ao rack. Já já o meu rack tá chegando. É, vai chegar hoje mesmo, daqui a algumas horinhas. Daqui a uns minutinhos já deve estar chegando. E ele vai ficar aqui, ó, exatamente nessa parede. Antes, por eu ter dois sofás, o meu rack ele ficava um pouco mais pra cá, tá vendo? Onde tem os buraquinhos. E agora ele vai ficar um pouquinho mais pra cá, pra poder entrar mais na sala. Então, gente, fiquei alguns dias sem rack, ainda bem que teve carnaval, viajei. Mas já já, ó, estará com um novo rack. Olha o que está chegando. Ai, que lindo, gente. Que ansiedade pra esse rack chegar. Rack instalado e olha a sujeira. Oh, maravilha. Olha, gente, que bonita a sujeira. Olha lá. Gente, ficou lindo. E olha como ele é maravilhoso, ele brilhoso, porque é laqueado. Eu quis o laqueado justamente pelo efeito que eu acho mais bonito. Então, pra laquear o meu outro rack, tava ficando basicamente o mesmo preço do que comprar esse novo. Olha que lindo que ficou, gente. Eu amei, agora eu quero colocar todos os enfeites, né? Primeiro limpar essa bagunça e colocar os enfeites. Aqui eu deixei ele aéreo, né? E eu vou colocar puff aqui embaixo pra poder tampar esses fios, tá vendo? Tem essas três partes. Eu queria rack com armário assim, né? Ou com gaveta pra poder guardar as coisas. Porque, gente, a gente fala, ai, é pra juntar bagunça. Mas isso aqui é super útil. Às vezes contas, enfim, coisas que a gente precisa deixar. E tem essa prateleira ali em cima. Ai, gente, com esse efeito das luzes ficou tão lindo. O que vocês acharam? Nossa, eu amei, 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 amei. Já deu outra cara, assim, sabe? Já deu outro efeito na sala. Esse aqui vai sair, ó. Isso aqui vai sair já. Bom, agora falta instalar a televisão. Amanhã meu pai vai vir aqui instalar, então, a TV. É, eu já comprei um suporte novo, porque o suporte do outro foi embora com a outra. Gente, tava tudo tão preso ali que pra tirar ia dar maior trabalhão. Então eu comprei, ó, outro suporte pra colocar. Então amanhã meu pai vem aqui instalar. E eu vou ter que pintar
aquela parede amanhã e eu vou já começar a colocar um pouquinho dos meus enfeites, que vocês viram no vídeo de comprinha dos enfeites, aqui tem mais, gente. Olha a florzinha. Meu quadrinho já vou começar a colocar, mas vocês só vão ver no próximo vídeo, gente, ó. Sem spoiler de como vai ficar ali a decoração. Tem alguns enfeites que são do rack passado, como por exemplo essa minha caixinha de luz que é linda, que eu amo. Mas os enfeites novos, então eu vou ver como que eu vou ajeitar ali por enquanto. Mas não vou deixar ainda definitivo, porque amanhã meu pai vai furar, vai sujar tudo e eu vou ter que limpar tudo de novo, né? Mas vou ficar aí vendo como é que vai ficar tudo, vai ficar tudo lindo.